mais uma edição de sucesso do Café no Praça, aqui no condomínio Praça Maior, e Graciane Leite aqui ao nosso lado. Graci, sucesso total, 11ª edição do Café no Praça. Isso mesmo. Nós temos cada vez mais pessoas novas no Café no Praça, segmentos diferentes, pessoas de todas as cidades da região. O que é interessante é que o processo começou como se fosse do condomínio, né, Praça Maior, e hoje nós integramos tanto os empresários do condomínio aqui do Praça Maior, quanto também os empresários das cidades ao redor. Já tivemos pessoas até que vieram de São Paulo para fazer negócios aqui. O Café no Praça, ele tem uma metodologia diferente, as pessoas se conversam aqui e fazem muitos negócios, né? Então venha você no dia 20/3, às 7:30 da manhã. Eu convido você, empresário, que precisa fazer conexões com pessoas empreendedoras, pessoas abertas a passar contatos, venha conosco. Nós estamos aqui fazendo esse movimento para você que precisa crescer. Nós estamos aqui com o Humberto Jantin, da empresa Enerplan Energia, e vai falar um pouquinho para a gente. Existe um mito ainda, né, Humberto, dessa questão do custo muito elevado para colocar energia solar, mas custo-benefício não tem comparação com o que a gente tem hoje em dia, né? Exatamente. Hoje o sol, o Brasil tem um privilégio em termos de radiação solar, e o custo-benefício ele é garantido na medida em que as tarifas de energia elétrica hoje praticada em todo o território nacional, ele é muito alto, né? Dado aí o impacto das bandeiras tarifárias. De modo geral, os equipamentos já estabeleceram um patamar baixo de custo, e hoje, comparando-se tanto o custo dos equipamentos e o impacto das tarifas na conta de energia elétrica, isso faz com que o retorno, o payback dos investimentos, do investimento em energia solar, ele está em torno de 3 anos e meio a 4 anos. E essa energia pode ser utilizada em indústria, empresa, grande, pequeno porte, residência, na parte agrícola também, você estava falando? Exatamente. Hoje, os clientes que podem estar instalando o sistema solar de energia solar fotovoltaico para geração própria de energia elétrica, ele é para o segmento residencial, comercial e industrial também. Mas na nossa região aqui de Sorocaba e Piedade, onde está o nosso escritório da Enerplan Energia, ele tem o foco para os produtores rurais. Por quê? Porque gasta-se muita energia elétrica para irrigar as culturas, e hoje já é possível ter, dentro do espaço do cultivo da produção agrícola, você associar tanto a irrigação com a energia solar. Parabéns, e mais uma vez vindo no Café no Praça, foi positiva a sua participação? Foi muito positivo, é a terceira vez que eu compareço aqui, e é interessante o Café no Praça, a diversidade de empresários e empreendedores, e é um grande foco e oportunidade para eles também estarem implantando alternativas de economia de energia. É isso aí, faz como a Enerplan também. Vem para o Café no Praça, você que está nos assistindo, próximo dia 20 de março. Estamos aqui com o Alexandre Zani, do Guia Ponto. É a primeira vez dele aqui no Café no Praça. Como é a sua avaliação deste evento, Alexandre? Bom, antes de qualquer coisa, a palavra-chave do momento é conexão. Isso, esse evento é excelente para você conectar pessoas para o seu negócio. Quanto mais você conectar, mais oportunidades você vai encontrar para as pessoas atrair por aquilo que você faz. Então, é excelente, a palestra foi maravilhosa. Você sempre tem algumas coisas que são tão simples, mas na hora que você vai adaptar, você consegue aumentar e masterizar o seu resultado. E fale um pouco do Guia Ponto. O que faz o Guia Ponto? O que é o principal produto dele? Bom, a base é o seguinte, é colocar o seu negócio na primeira página do Google. Simples. Quer dizer, é simples para nós que já trabalhamos ao longo de 3, 4 anos. Mas você não precisa entender nada. Você basta, por exemplo, você vai, entra lá no guiaponto.com.br e se cadastra. Cadastre o seu negócio lá e você vai ver o que ele vai fazer em poucos dias pelo seu negócio. Simples. Hoje, o seu negócio tem que estar aqui. Quanto mais você estiver conectado, faça uma pesquisa prévia. Se coloque no lugar do usuário. Qual que é a sua palavra-chave principal? O que seu negócio vende aqui em Sorocaba? É uma pizzaria? Se é um delivery? Você é um restaurante? É um pet shop? Faça, sinceramente, vá lá e busque no Google. Como que você está posicionado? Muito obrigada. E faça como o Alexandre, venha para o Café no Praça você também. O próximo dia 20 de março.